Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3.